Coloque uma laranja com casca e tudo no liquidificador e se surpreenda com o resultado final. Pessoal, aqui eu tenho uma laranja, ó, ela tá com casca e tudo. Eu só retirei a semente, tá? Eu tô usando a laranja lima. Agora eu vou adicionar 3 ovos, uma xícara de óleo e uma xícara de açúcar. A gente vai bater tudo isso aqui muito bem por 3 minutinhos. Se passaram 3 minutos, agora a gente vai para a próxima etapa da receita. Vou adicionar toda a nossa mistura aqui, ó, nesse refratário. Vou adicionar 2 xícaras de farinha de trigo, vou peneirar elas, tá, ó. Vou adicionar aos poucos, tá bom, pessoal, ó. Vou adicionar mais um pouco. E vou peneirar novamente, ó. Agora a gente vai misturar tudo muito bem, ó. Nossa massa aqui já vai criando, já vai encorpando, né? Pessoal, terminei de bater toda a massa aqui, ó. Fica dessa forma aqui, gente, ó. Esse é o ponto ideal, tá bom? Agora a gente vai adicionar aqui, ó, 1 colher de fermento em pó. Pode ser a tampinha ou você usa a própria colher, tá bom? Vou misturar o fermento. É importante que o fermento, pessoal, é só para misturar, tá? Não é para bater ele. Já misturei bem o fermento, agora a gente vai levar para nossa forma. Bora lá. Pessoal, eu tenho aqui uma forma já untada com farinha e óleo, tá? A gente vai colocar nossa misturinha aqui do bolo, ó. Gente, o cheiro da laranja tá surreal. Podem fazer aí que dá muito certo mesmo. Olha que bacana, que coisa linda. Então, o nosso bolo já está pronto, agora eu vou levar para o meu forno que já está pré-aquecido, 180 graus por 30 minutinhos. Já volto com vocês. Bora lá. Gente, nosso bolo ficou pronto. Olha como ficou bonito. Cresceu bastante. Ficou lindo, né? Agora a gente vai tirar um pedaço e ver como que ficou por dentro, tá bom? Bora lá. Vamos cortar um pedaço aqui, ó. Fofinho, já dá pra sentir que ele tá. Olha isso, gente. Muito fofinho, ó. Pode fazer que não dá pouco, não. Dá muito certo. Muito simples, muito prático e muito rápido, né? Bolo de laranja como você nunca viu.